No começo, ainda silêncio, muito silêncio. Havia escuridão, muita escuridão. Nada se via, nem os olhos dava para ver. Era escuro, tudo muito escuro. Então, nasceu o sol, Guaraci. Ele nasceu como sempre nascia, muito devagarinho, muito tímido. Primeiro, lá no nascente, um pequeno clarão. Depois, ele foi crescendo. Foi crescendo, se iluminando, ele foi subindo, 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 até que ficou uma imensa bola de fogo, aquecendo tudo, derramando vida em tudo. Mas o tudo, no começo, era quase nada. E porque percebeu esse nada, Guaraci resolveu criar. Ele criou as águas salgadas e as águas doces, até as águas que brotavam dos céus. Depois, ele criou a terra. Junto à terra, as águas foram também fazendo seu movimento. E assim, as águas circundavam a terra, e nesse movimento, Guaraci percebeu que podia criar o vento. E aí ele criou o vento. Às vezes o vento, forte, tufão, furacão. Às vezes não. Às vezes brisa leve, delicada, só soprava com muita leveza. E Guaraci continuou criando. E então ele, para as águas, criou os peixes. Os peixes povoavam todas as águas com seus tamanhos diferentes, suas cores diferentes e de muitas espécies. Depois, Guaraci criou os animais para a terra, também do mesmo jeito. Animais diferentes, de espécies diferentes, cores diferentes e tamanhos diferentes. Guaraci criou também os vegetais. Da mesma forma, vegetais de muitas espécies, de muitos tamanhos e muitas cores. Mas faltava algo que podia ainda mais encantar aquela terra, aquele lugar. E aí ele criou os pássaros e os insetos, com seus voos, suas cores, também diferentes, de diversas espécies e de diversos tamanhos. E ele parava para ouvir. Os pássaros tinham seus sons diferentes, seus sons únicos, que transformavam todo o ambiente num ambiente muito, muito especial. Cada um tinha seu jeito. Mas um dia, Guaraci, que já tinha criado toda aquela natureza, ele então se sentiu cansado. Guaraci estava mesmo muito cansado. Precisava descansar. Estava com sono e foi fechando os olhos devagarinho. Quando ele fechou de vez, ficou tudo escuro. Cadê tudo aquilo que ele tinha criado? O Guaraci queria continuar vendo a sua criação, mas enquanto ele dormia, ficava tudo na escuridão. Então, no coração da escuridão, naquele sono ou sonho, Guaraci criou Jaci, a lua. E foi assim. Lá no fundo, bem no fundo do escuro, ele fez surgir uma luz. E essa luz foi crescendo. E Jaci apareceu primeiro como uma bola amarela, assim, amarela cor de laranja, as laranjas que ele já tinha criado antes. E depois foi crescendo, foi subindo e ficou cor de prata, espalhando aquele clarão prateado
por toda a criação, prateando as águas, as montanhas, toda a natureza, e fazendo surgir os sons da noite. A Jaci era tão bonita que naquele sono ou sonho, Guaraci se apaixonou. Se apaixonou, porque ela era tão bonita e tinha um jeito tão especial de mostrar aquilo que ele havia criado. E Guaraci ficou tão encantado e foi ficando tão apaixonado que abriu os olhos para ver melhor e para admirar Jaci. Mas quando abriu os olhos, tudo se clareava, tudo se iluminava e ela desaparecia. E ele procurava e procurava, por toda parte ele procurava e não encontrava Jaci. E de tanto procurar para poder mostrar a ela tudo de lindo que havia na natureza, tudo aquilo que ele havia criado, as cores, as flores, as águas, as árvores, toda aquela natureza tão bela. E ele procurava, não encontrava. E foi ficando cansado, muito cansado, os olhos pesando, e ele fechou os olhos para dormir mais um pouco. E no seu sonho, ou no seu sono, lá vinha ela se apresentando no escuro da noite, com seu brilho, fazendo aquele desfile, se apresentando suavemente e mudando de ouro em prata e subindo no céu. E novamente, Guaraci, no seu sono, cada vez ficava mais apaixonado e abria os olhos. E quando abriu os olhos, ela já não estava mais lá. E ele precisava dizer do seu amor por ela, ele queria contar tudo a ela, e queria contar até que quando ele fechava os olhos, ela aparecia, mas quando ele abria os olhos, tudo se iluminava e ela novamente desaparecia. Ela sumia na claridade do dia e só aparecia no escuro da noite. E Guaraci criou Rudá, o mensageiro do amor, para levar a Jaci a mensagem de que, quando ela crescia na imensidão da escuridão de seu sono, clareava seus sonhos e ele a admirava. E que ele queria mostrar a ela as coisas lindas que existiam quando ele estava de olhos abertos. E que ele se sentia só quando ela desaparecia. E foi assim que Rudá, o amor, nasceu. Porque o amor não vê luz ou escuridão. Rudá levaria dia e noite mensagens de amor de Guaraci para Jaci. Levaria a mensagem para a lua Jaci que o sol Guaraci era apaixonado por ela. E foi assim. Rudá levou a mensagem e Jaci ficou feliz e respondeu que ela admirava tudo que Guaraci fazia e que ela, na escuridão, na imensidão da noite, ela apreciava as águas e os peixes, as terras e os animais que habitam as terras, os pássaros em voo. Adorava a delicadeza e suavidade da brisa. Escutava os sons da noite que se contrapunham aos sons do dia. E que ela também se sentia triste e só quando ele, Guaraci, abria os olhos.
Quando Guaraci ouviu isso, ele realmente abriu seus olhos e tudo se iluminou. E ele mandou uma nova mensagem por Rudá. E Jaci respondeu que o admirava, que gostava de tudo que ele tinha feito, que ela o amava, que queria que ele soubesse disso, que sentia-se saudosa, solitária, quando ele abriu os olhos, mas que o brilho dela também vinha dele, do amor dele. E Rudá levou a mensagem. Então Guaraci criou algumas estrelas. Mais estrelas, muitas estrelas. Cada uma com um tamanho. Pequenas, grandes, diferentes. Cores diferentes, brilhos diferentes. Para cintilar no céu e alegrar Jaci, fazendo companhia a ela enquanto ele dormia. E até hoje, Rudá, filho do sol, nascido para ser mensageiro do amor de Guaraci por Jaci, vive dia e noite cumprindo sua missão. Ele é encarregado também de reproduzir os seres criados, pois Guaraci e Jaci querem sempre mostrar alguma coisa diferente. E todos os dias e todas as noites, Rudá, que vive lá nas nuvens, fortalece esse amor com suas mensagens. Mas ele também tem outra missão, que é de criar o amor no coração dos homens, despertando um amor como aquele de Guaraci por Jaci e de Jaci por Guaraci. Esse amor feito de admiração e respeito pelo brilho do outro, porque cada um tem sua forma própria de brilhar. O amor feito de saudade, de beleza, de encantamento. O amor também pela terra, pelos mares, pelos rios, pelas árvores, pelos animais, pelos homens, pelas mulheres. E também o amor entre todos, porque afinal, todos são admirados de dia e de noite por Guaraci e Jaci. Essa é a história de Rudá, o Deus do amor. Esse é o mito de Rudá, o Deus do amor, da tradição tupi-guarani. Ele foi recolhido pelo indigenista Couto de Magalhães, no século XIX, e foi recontado pelo grupo Terra de Rudá. Foi publicado no Tarô de Rudá, uma publicação da editora Bambual e de autoria do grupo Terra de Rudá. Ele vem numa caixa, ele vem no formato de uma caixa, e dentro da caixa tem o livro e o tarô de Rudá, com 26 cartas coloridas, contando a história da criação do Sol, da Lua, de Rudá, que é o mensageiro do amor entre os dois e de ensinar o amor e cultivar o amor no coração dos homens. E nós, trazendo esse mito tupi-guarani até você, somos o grupo Canteiro de Palavras e agradecemos por sua escuta e por sua atenção. Obrigada.